Talvez você é um iniciante que está totalmente perdido por onde começar, ou até mesmo não tem dinheiro para investir em estratégias pagas, ou às vezes tem e quer entender mais a fundo. Então, nesse vídeo eu separei passos que eu seguia se eu fosse um iniciante começando do zero, claro, com o conhecimento que eu tenho hoje em dia. Por qual caminho que eu percorreria para chegar aos resultados que eu tenho hoje em dia, ou até mesmo ultrapassar os resultados que eu tenho hoje em dia? Fala aí, muito prazer, tá? Sou o Cleison Almeida, dono desse canal maravilhoso de marketing digital, onde a gente ensina você a ganhar dinheiro pela internet. Então, se você chegou agora nesse canal, já vou pedir para você dar o like, pedir para você se inscrever também, para que você se torne um inscrito desse canal, que a gente está postando muito conteúdo para ajudar a galera. E se você chegou agora, eu vou deixar um curso gratuito de 4 aulas aqui na descrição, onde eu ensino passo a passo para você vender. Eu separei algumas estratégias que provavelmente eu, com o conhecimento que eu tenho hoje em dia, eu seguiria esse passo a passo para começar a ter resultado se eu tivesse começado do zero. Obviamente, do zero, com o conhecimento que eu tenho hoje em dia. E eu vou te explicar esses passos, que eu montei um material, e vou te explicar também porque eu escolhi esses passos para estar iniciando. E lembrando que é uma sequência de passo a passo, eu vou te explicar tudo a fundo, tá bom? Então, vamos para o material. Calma, que eu tive que interromper aqui a nossa ida para o material para dar um recado muito importante, e você precisa saber desse recado. Só tem resultado aplicando esse passo a passo quem vem aqui nos comentários e comenta a seguinte frase: eu vou ter resultado começando do zero. Vem aqui e comenta essa frase aqui nos comentários, que você vai ver a diferença que vai fazer. Então, não fique sem comentar. Agora, bora lá para o material. Prontinho, já estou aqui em mão com as 3 estratégias que eu dedicaria tempo e esforço se eu estivesse começando do zero. Sem dinheiro, é claro, mas também, caso você tenha dinheiro, eu vou chegar aqui e falar no terceiro passo, tá bom? Mas, bora lá. Primeira coisa que eu faria se eu estivesse iniciando do zero: vídeo review autoridade. Por que que vídeo review é muito bom? Estratégia que, quando você dá um esforço inicialmente, obviamente, tudo que você quer fazer crescer no início, você tem que dar um esforço bacana para fazer acontecer, tá bom? Mas essa estratégia, no início, você dá um ótimo esforço nela, estuda bastante nela, porque ela funciona muito. Inclusive, tem muita gente multimilionária que aplica essa estratégia, tá bom? Só aplica essa estratégia, tem gente que é multimilionária que só aplica ela. Ela, você dá um esforço no início, mas depois ela também pode te render vendas no automático. Eu vou te explicar aqui mais sobre ela. Voltada a YouTube, como funciona o vídeo review? Mesmo que seja aparecendo ou não aparecendo, eu faria essa sequência de vídeos analisando produtos físicos ou digitais, posicionava esses vídeos dentro do YouTube para que pudesse alcançar clientes de formas automáticas. Bora lá, tem um vídeo aqui no meu canal onde eu falo de como ganhar de 200 a 500 reais por dia, que eu falo sobre essa estratégia de vídeo review. Mas basicamente vamos supor que você viu um curso aí na Hotmart de emagrecimento. Você grava um vídeo analisando esse curso e libera o link embaixo e posta esse vídeo no YouTube, tá bom? Vou te explicar mais a fundo. Você precisa exatamente comprar um produto para fazer um vídeo review? Não, você não precisa. Eu criei um vídeo review de um produto, que a única coisa que eu fiz foi, eu olhei a página de vendas, fui lá, preparei um vídeo sobre esse produto, falando a mesma coisa que estava falando lá na página de vendas desse produto, e coloquei o link na descrição e falei para as pessoas: tá aqui o produto, funciona assim, assim, tá aqui na descrição o link. As pessoas clicam e compram. Quem assiste esses vídeos? Não é o seu vizinho, não é a pessoa que você conhece que vai assistir esses vídeos, independente que você apareça ou não. Tem como você fazer sem aparecer, eu vou te explicar aqui. Mas quem assiste são pessoas que querem comprar o produto. Você quando está com alguma dúvida, você pesquisa na onde? Pesquisa no YouTube. Se você quer saber se o marketing digital funciona, você pesquisou no YouTube se realmente funciona, e você encontrou vídeos e viu que realmente funcionava. Então, quando alguém quer comprar um curso, independente do curso, pela Hotmart, Monetize, Eduz, Bripe, as pessoas que não conhecem a plataforma, ela conhece sim o produto, ela vai pesquisar no YouTube. Quando ela pesquisa no YouTube, que ela encontra? Faz uma análise então, você duvida? Pega o produto que você se afiliou, vai no YouTube e pesquisa se ele funciona, colocando o nome desse produto. Tenho certeza absoluta que você vai encontrar vários vídeos explicando sobre o produto que você quer saber, que você quer comprar no caso. E vai ter vídeo review analisando esses vídeos reviews. As pessoas que são donas desses vídeos ganham muito dinheiro fazendo isso. E a qualquer produto, suposição, se você quer vender sem aparecer,
Ó, se eu ocultasse minha câmera nesse exato momento, com certeza você mesmo assim estaria estudando essa aula. Estou ocultando a câmera aqui como exemplo, tá bom? Porque eu preciso aparecer para você aprender essa aula, não precisa aprender, não precisa aparecer. É, e assim funciona para você apresentar um produto. Você pode filmar a tela da página de vendas do produto e fazer uma análise e assim sucessivamente e postar esses vídeos com palavras-chave. Se você quer entender mais sobre essa estratégia, eu vou deixar um vídeo aqui na descrição. Por que que eu começaria? Porque algo rentável, algo que dá para resultados rápidos, tem como você ter resultado rápido aplicando a estratégia e também a longo prazo. Tem mais de 8 meses, mais ou menos, que eu gravei um vídeo review de um produto e esse vídeo review me rende dinheiro até hoje. Sempre que eu olho, caem notificações de vendas no meu celular através desse produto que eu fiz vídeo review. Sempre está querendo comissão e no automático. Imagina quem só aplica essa estratégia. Imagina se eu tivesse desde o início aplicando só essa estratégia até hoje. Eu estaria vendendo da mesma forma que eu vendo hoje em dia com as outras estratégias também que eu aplico. Outra estratégia que eu aplicaria também é perfil de vendas com produção de conteúdo. É, perfil de vendas quando você sabe trabalhar com Instagram. Instagram é uma rede social que tem muito tráfego de pessoas, muito tráfego mesmo de pessoas. Tráfego de pessoas é número de pessoas, tá bom? Quando você utiliza as estratégias corretas dentro do Instagram e faz um perfil de vendas ao seu favor, montando e aplicando todas as estratégias necessárias, esse perfil bomba de te dar resultado. Vou ler aqui para te explicar. Voltado ao Instagram, criando um perfil baseado em um nicho, com postagens sobre conteúdo, localizando possíveis clientes para fazer a captação de clientes, ou seja, fazendo uma lista de clientes capturando em meu WhatsApp, lista de clientes. Bora lá, vou te explicar ela mais a fundo. O que é perfil de vendas? Você monta um perfil voltado a um nicho. Por que é um nicho? Não tem como montar um perfil com mais de um nicho, porque vai virar bagunça, até para encontrar os clientes, até para passar autoridade para os clientes que você encontrou. Ou seja, vamos supor que eu montaria um perfil sobre um curso de maquiagem. Eu postaria somente conteúdo de maquiagem nesse perfil, faria um funil através desse Instagram. Se você não sabe o que é o Instagram de vendas, também eu vou deixar um vídeo aqui na descrição para depois que acabar esse vídeo, caso você queira assistir também um vídeo de como criar um Instagram de vendas, você pode estar criando. Montaria um Instagram de vendas baseado nessas dicas que eu passo naquele vídeo. Eu não vou falar todas aqui, senão esse vídeo vai ficar muito longo. Depois que eu montasse um Instagram de vendas, eu ia atrás de clientes. Lembrando que naquele vídeo também eu explico como encontrar clientes através do Instagram. Fazia a captação de contatos desses clientes, porque assim eu podia ofertar e reofertar para esses clientes. Inclusive, essa foi a estratégia que eu iniciei. Foi com essa estratégia que eu comecei as minhas primeiras vendas e com o passar do tempo eu fui melhorando essas estratégias e aplicando outras para chegar onde eu estou. Mas é essa estratégia que me tirou do zero e levou os meus primeiros, sei lá, os primeiros 7, 8, 9 mil pela internet, eu não me lembro muito bem, mas foi somente com essa estratégia. E eu não investi no meu início em anúncio, mas eu investi em conhecimento, por conta disso que hoje em dia eu tenho muito conhecimento sobre essas vendas pela internet, tá bom? Outro passo que eu usaria também, eu estudaria tráfego pago para alcançar mais pessoas e escalar os meus resultados. Tráfego pago é você investir em anúncios, tanto em Google Ads, tanto em Facebook Ads. Se eu tivesse iniciando, obviamente eu aplicaria essas duas estratégias inicialmente para começar a ter os meus primeiros lucros, para depois reinvestir em tráfego pago. Como que eu reinvestiria em tráfego pago? Eu reinvestiria esse tráfego pago trazendo mais pessoas. Investir em trazer mais pessoas para o meu Instagram, investir em levar mais pessoas para os canais de vídeo review que eu criei, porque pagando para o tráfego pago, você está pagando para trazer clientes até você. Você não precisa buscar clientes. Mas no início eu busquei os clientes. Eu conheço muita gente que inicialmente está buscando clientes para depois vender para esses clientes através das estratégias de remarketing, copy, etc. É tudo você encontra nesse canal. Também tem um curso gratuito aqui na descrição onde eu te explico a estratégia, principalmente essa segunda estratégia aqui, eu explico dentro do curso gratuito 4 aulinhas, está aqui na descrição. E outra coisa, para quem estava perguntando sobre o meu treinamento, se ainda está disponível as vagas, eu abri novamente as inscrições do meu treinamento Rotina de Sucesso 2.0, que é o meu curso onde eu te pego pela mão e te mostro as estratégias que você precisa aplicar para conseguir os seus primeiros resultados pela internet, tá bom? Então, esse foi o vídeo, é exatamente isso que eu faria se eu estivesse começando do zero. Eu não focaria em várias estratégias ao mesmo tempo, eu escolheria uma única estratégia para focar, porque se você é iniciante e você foca em várias coisas, vai dar ruim, tá bom? Então, eu focaria inicialmente nenhuma estratégia e maximizava, dava o máximo até ela dar certo. Independente se seja vídeo review, perfil de vendas, WhatsApp, enfim, independente do que seria, tá bom? Então esse foi o conteúdo de hoje. Nos vemos nos próximos vídeos e tchau, tchau.